Palavra de Deus, pessoal, quem veio hoje escutar a palavra, que bênção, a palavra está muito gostosa hoje, e hoje você vai levar essa pregação para o resto da sua vida. Por que você vai levar essa mensagem para o resto da sua vida? Porque ela é uma pregação que você vai usar muito. Eu vou pregar para você hoje sobre cura divina, mas a forma que eu vou pregar para você hoje, ou passar a mensagem sobre de cura divina, você não escutou antes, você vai observar isso. Eu estou na página 283 do livro Curar Enfermos, Expulsar Demônios, no qual eu tenho, todo sexta-feira, eu tenho meditado e ministrado junto com você aqui esse estudo. E o escritor do livro Curar Enfermos, Expulsar Demônios, ele diz assim nessa passagem, né, do página 283. Talvez o erro mais predominante entre o povo que procura a cura, mesmo aqueles que ficam plenamente convictos dessa verdade, seja em confundir a esperança com a fé. E é o que eu tenho observado entre os irmãos até da igreja. A pessoa confundir a fé com a esperança. Pastor, eu achava até que é a mesma coisa, eu esperar e ter fé. Eu confundo de vez em quando mesmo, pastor. Ah, estou esperando em Deus. Ah, eu estou cheio de fé. As pessoas se confundem com isso. Por que que há uma confusão muito grande entre esperança e fé? Para a questão da cura divina. E por que que eu digo que você vai usar para o resto da sua vida e vai precisar muito? Porque eu acho que todos nós aqui já tivemos alguma dor no corpo. Eu acho que todos nós aqui já tivemos alguma enfermidade. E, como eu disse e vou repetir, ainda vai existir. Não estou agorando ninguém, o pastor Mike não está aqui para agorar. Mas você viu agora, não fazem muitos dias, né? Nós vimos aí a pandemia, né? A pandemia estava em alta. Você vê quantas pessoas, inclusive, quem sabe tem pessoas aqui na igreja que contraíram o vírus. Né, que contra... Então você vai usar o que eu vou pregar. E essa questão da confusão que você tem entre a esperança e a fé, ela é muito predominante entre até aquelas pessoas, até no meio das pessoas que acreditam na cura. Pastor, eu acredito na cura divina. Não estou recebendo, mas eu acredito que existe. Eu já vi muita gente curada, eu já vi muita gente contando testemunho na igreja que ficou curada, mas eu não alcanço. Então quem sabe o teu problema está nisso aqui. Ó. Quando oramos pelos enfermos, diz o autor, eles têm naturalmente a esperança de melhora. Sim. Muitas e muitas pessoas chegam para mim com essa esperança aqui na igreja. Pastor, eu vim para a igreja que eu tenho essa esperança, eu vou melhorar. Você sabia que isso é errado? Eu vou melhorar, eu vou ficar curado. Isso é esperança. E Deus não opera na esperança. A questão da cura, Deus não opera quando ele diz, né? A pessoa diz, eu vou melhorar, eu vou ficar curado. Por quê? Olha só. Então, quando oramos pelos enfermos, eles têm naturalmente a esperança de melhora. No entanto, esperança de forma alguma é a fé. Por quê? A fé é apenas, a esperança é apenas passiva. Muito diferente da fé que é ativa. Como assim, pastor? A esperança é você ficar parado, aguardando que alguma coisa aconteça. Já a fé não. A fé, ela se move para que aquilo ali aconteça. Deu para entender o que eu falei agora? A esperança, ela é passiva. Ela fica aguardando que alguma coisa venha acontecer. Então a pessoa está esperando ficar curado. Eu vim esperando que eu melhore, que eu fique curado. Só que a fé não. A fé, ela age dessa maneira. Eu já estou curado e ela age. Então aí já tem uma grande diferença entre a fé e a esperança. A esperança aguarda a melhora. A pessoa está aguardando ficar curado. E a fé? A fé não espera os cinco sentidos. A fé não espera o que você está sentindo. Então a fé não espera a melhora. A fé já age mesmo antes da pessoa estar curada. A pessoa já começa a se mover como se estivesse curada. Aqui já tem uma diferença, mas tem mais. Então, a esperança tem algo de incerteza, porque ela olha para frente, para a possibilidade. Enquanto a fé, ela olha para trás, para uma obra consumada. Olha que forte que ele diz aqui. Gostei muito disso. A esperança, ela está olhando para frente uma possibilidade de você ficar curado. A fé não. A fé, ela olha para trás, para aquilo que Jesus já fez lá na cruz do Calvário. E você já sabe, em Isaías 53, eu sempre dou esse versículo, Isaías 53, 4 e 5, que diz, verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si, e nós o reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. E o 5 que fala de Jesus, ó. Mas ele foi ferido pelas nossas transgressões, moído pelas nossas iniquidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele. E olha só, leia comigo. Pelas suas pisaduras, ou feridas, né? Fomos
Isso. Então você vê que a conjugação verbal aqui não é iremos ficar curados ou ficaremos curados. Você vê que a conjugação verbal é fomos sarados. Então a fé, ela olha para isso em relação à cura. A esperança não. A esperança olha para frente, vou ficar curado. A esperança olha para frente, vou receber uma bênção. A fé não. A fé ela olha para trás. A fé ela olha, eu já estou curado por aquilo que Jesus fez na cruz. Entendeu? Então, enquanto a esperança aguarda, fica parada, a fé começa a se movimentar sobre aquilo que a palavra de Deus fala. Essa é a grande diferença. Então, de repente, aí você está meio equivocado. Você está esperando Deus te curar e você não vai ficar curado. Por quê? Porque você já foi. Você vai ter que se apropriar do que Jesus já fez. Porque fé é você ter certeza de algo que a Bíblia passa para você. E não ficar aguardando que a coisa aconteça. Mas tem mais. Olha só, a fé baseia-se com segurança firme na palavra. Escuta só. Mesmo quando não recebe encorajamento do que os olhos veem. Por exemplo, você está ali com um exame na mão. E o exame mostra que você está doente, você está enfermo. A fé não precisa disso. Você pode ter o pior exame. Você pode estar sentindo a pior sintoma que você já teve na tua vida. A fé desdenha isso. A fé, ela a despeito disso tudo, a fé ela vai para cima. A fé se movimenta. A esperança não. A esperança está aguardando que aquele exame mude. A esperança está esperando ficar curado. E por isso que as coisas não acontecem com a gente. Porque Deus opera por fé ou por esperança? Tá, mas a gente muitas vezes está esperando as coisas acontecerem. A gente está esperando, como eu sempre digo, está esperando Deus curar, está esperando Deus, sabe, se manifestar no meu corpo. E eu não tenho que esperar nada. Eu preciso assumir o que a palavra de Deus fala. E aí ele diz mais, está conseguindo acompanhar até aqui, quem está pegando o raciocínio? Mas vai ficar muito mais fácil de você entender agora, quer ver? A fé, ela ao contrário, ela não é influenciada pelo que os olhos veem. De fato, nem leva em consideração. A fé não honra os cinco sentidos naturais, mas recebe uma força da imutabilidade da palavra. Dá aleluia aí, por favor. A fé, então, ela recebe força da imutabilidade da palavra. A palavra de Deus, ela não muda. Então, você recebe esse fortalecimento da palavra de Deus. Já a esperança, ela se baseia nos nossos cinco sentidos naturais. Ela depende do que os nossos cinco sentidos vão nos passar. E aí dá um problema. Por que que dá um problema? Porque em Romanos capítulo 8, versículo 1, diz assim a Bíblia Sagrada, olha o que diz. Portanto, agora, nenhuma condenação existe para os que estão em Cristo Jesus. E olha o que fala agora, atenção. Que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito de Deus. Então você vê que quem que não vai ser condenado? Quem que não vai ser condenado? A pessoa que ela anda no Espírito, ela não anda pela carne. Ela é uma pessoa que ela depende... Você vai entender, ela depende do que os olhos estão mostrando, ela depende do que os ouvidos estão ouvindo, que o corpo está sentindo. E aí no versículo 7 do mesmo capítulo 8 fala assim, escuta só que forte, ó. Portanto, a inclinação da carne, quando a pessoa é inclinada a viver pelos cinco sentidos, é inimizade contra Deus. Por quê? Pois não é sujeita à lei de Deus. Não entendi, pastor, então você vai entender. Você sabe que a tua carne... A tua carne vive de acordo com os cinco sentidos. E já a lei de Deus, ela quer que você viva por aquilo que Deus fala. Então a carne, os nossos cinco sentidos, eles combatem contra a lei de Deus. Porque a tua carne, ela tem que sentir para dizer que está curada. E já o teu espírito ligado à palavra de Deus, você não precisa sentir nada para dizer que está curado. Você só precisa daquela palavra que Deus te deu. Então fé é isso. Fé é quando você anda no espírito, você não anda na carne, e ali você não vai ser condenado. Por que que eu vejo muita gente condenada com enfermidade, com problema? Por causa disso. Porque a pessoa está andando na carne, ela está andando pelos cinco sentidos dela. E pastor, eu não posso andar pelos cinco sentidos? Deve, mas você deve andar pelos cinco sentidos como? Você vai ver o pôr do sol, nossa que bonito, você está usando os teus cinco sentidos. Você vai comer uma comida gostosa, nossa, que coisa gostosa, que maravilha, beleza, pode usar os cinco sentidos. Agora, quando aparece uma enfermidade, você tem que ficar com o que a palavra de Deus diz, que você já foi sarado pelas feridas de Jesus. É diferente. Eu sempre digo isso para as pessoas entenderem, eu comento isso com uma certa frequência até, né? Que você pode usar os teus cinco sentidos até o diabo te atacar.
Quando o demônio te atacou com uma enfermidade, ou com um problema dentro de casa, ou com qualquer situação, com um pecado, o demônio veio atacar você na tua mente com um pecado. Aí você tem que deixar de lado o que você sente, a vontade que você tem, o prazer que você tem. Ah, mas eu tenho vontade de fazer. Bom, você tem vontade, mas isso está sujeito à lei de Deus? Porque isso é uma coisa da tua carne. E aí no versículo 8 fala mais ainda, olha. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Por que, que eles não podem agradar a Deus? Por causa de Hebreus 11, versículo 6. Olha só o que diz o escritor de Hebreus. Sem fé é impossível agradar-lhe. Então o que vai agradar a Deus é você, mesmo com sintoma, mesmo com sentindo ou até vendo o exame na tua mão ali, que você pegou o diagnóstico contrário, você vive por aquilo que a palavra de Deus diz. Você amaldiçoa aquela enfermidade, você diz, está amaldiçoado essa enfermidade, eu não aceito. Você levanta a cabeça e você vai viver como se você já tivesse curado. Aí você está agradando a Deus, porque isso é fé. Agora, se você vive na carne, ai, estou sentindo, ai, estou com dor, você está dependendo daquilo ali. Mas aí você diz assim, ó, mas vai melhorar. Então eu vejo mais ou menos o seguinte, a pessoa que está em esperança é uma pessoa que ela está doente querendo ficar curada um dia. Pastor, e a pessoa que está na fé? Pela Bíblia Sagrada, a pessoa ela é uma pessoa saudável, a qual o diabo está tentando colocar uma doença. Então a pessoa ela pode encarar a enfermidade nesses dois sentidos. Primeiro, ela pode viver pela esperança. Eu estou doente e eu vou ficar curado. Esperança, pode morrer com essa doença. Agora, se você, com a mesma enfermidade, você encarar dessa maneira, a Bíblia diz que eu já fui curado pelas feridas de Jesus. Então, eu sou saudável. O diabo está tentando colocar essa enfermidade em mim. Não vou aceitar. Você fica curado. Agora, se você ficar esperando... Você está doente, você está esperando que Deus te cure? Pode esperar sentado. Você pode ficar bravo comigo, vai ficar bravo com a igreja, até com Jesus, com a Bíblia. E vai até dizer, ah, esse negócio de cura não existe. Não existe? Ou você está confundindo a fé com a esperança? Porque você está esperando que Deus te cure. E Deus não vai te curar. Deus já curou você há 2021 anos atrás, lá na cruz do Calvário. Lá na cruz, Jesus já carregou as nossas enfermidades e as nossas dores. Você vai ter que aprender a se apropriar disso. Porque se você não se apropriar disso, como eu disse, você está vivendo por esperança, você está vivendo pelos teus cinco sentidos, você está dependendo que os teus cinco sentidos vão te passando. Você recebe informações do teu corpo e você está vivendo por isso. Não dá. As informações que você tem que basear a tua vida é da Bíblia Sagrada. E aí ele fala uma coisa muito importante. Ele fala que isso aqui não era para ter confusão. Ele diz assim, ó, contudo não há razão para essa falta de compreensão, essa confusão entre a fé e a esperança. O ensinamento da Bíblia acerca da cura é tão simples como o da salvação. Ah, quando ele falou isso aqui eu me lembrei de uma coisa para explicar a você. A verdade é que a cura do corpo e a salvação da alma envolvem uma obra semelhante do Espírito e são governados por leis idênticas. Quer ver? Agora eu vou te dar um exemplo meu. O meu exemplo pessoal. Você vai compreender. Quer ver? Há 22 anos atrás eu comecei a congregar, comecei a frequentar a igreja. Então lá fora eu bebia, fumava, saía com um monte de mulher, fazia um monte de coisa errada. Então vivia uma vida assim totalmente longe dos princípios bíblicos. Eu não usava a palavra de Deus para viver. Eu vivia na carne, se me dava vontade de fazer, eu fazia. E fazia, vivia desse jeito. Aí comecei a frequentar a igreja e eu comecei a perceber que o que o pastor estava pregando estava fora da palavra, o que eu estava fazendo. E eu comecei a escutar a pregação. Daqui a pouco um dia ele faz uma pregação sobre a cruz, a crucificação. E ele começou a comentar e falou assim, ó, você sabe quem matou Jesus? O pastor falou. Aí fiquei olhando, quem matou Jesus? Eu pensei comigo, sei lá, foram os romanos? Foram os judeus? Aí ele falou assim, foi você. Eu fiquei olhando para ele e falei, fui eu nada. Aí ele falou assim, foi sim. Ele falou assim, foi teu pecado, a tua mentira, o teu adultério, o teu roubo. Ele começou a enumerar um monte de pecado. E entre esses pecados que ele começou a enumerar, tinha os meus. Aí eu disse, caramba, eu matei Jesus. Eu disse, caramba, eu sou assassino de Cristo. Jesus, ele não foi para a cruz por causa dos pecados dele. Aí eu disse, ele foi por causa dos meus pecados. Meu irmão, comecei a chorar. Comecei a chorar, eu compreendi naquele dia que aquela vida que eu vivia era uma vida fora da palavra que desagradava a Deus. Eu disse, eita ferro, caramba. Aí como eu disse, comecei a chorar, me arrependi. Aí depois procurei o pastor, dei meu nome para o batismo nas águas, queria me batizar e me arrepender.
Aliás, tinha me arrependido já, eu queria me batizar nas águas. Aí tá, aí me batizei nas águas, me arrependi. Aí comecei a frequentar a igreja, comecei a passar a tomar santa ceia e tal, aquele negócio todo. Aí quando vem um pecado, porque o diabo não deixou de me tentar com um pensamento ruim. O diabo não tentou não parou de me tentar com vir com propostas indecentes fora da palavra. Sabe o que eu fazia? Eu fazia e faço até hoje, já fazem 21 anos, glória a Deus por isso. Mas sabe o que eu faço quando vem na minha cabeça? Eu repreendo, falei, está amarrado em nome de Jesus. Vamos dizer que vem um pensamento errado com mulher. Não, eu sou marido de uma só mulher, como diz a Bíblia Sagrada. Eu sou servo de Deus. Daqui a pouco vem um pensamento para mim fazer alguma coisa. Não, está repreendido. Alguém vem e me oferece, ô pastor, e se nós fizermos um negócio? Eu falei, está amarrado em nome de Jesus, sou cristão, irmão. Então o que acontece? Eu me posiciono agora como uma pessoa salva. E aqui que você vai entender tudo. Eu já estou no céu? Mas eu estou vivendo já pela... Isso! A enfermidade tem que ser a mesma coisa. Você não repreende o pensamento errado que vem na tua cabeça depois que você se converteu? E você já está no céu? Então você não espera entrar no céu para ser salvo. Você é salvo aqui na terra pela... No que Jesus... Beleza, a mesma coisa tem que ser com o corpo. Quando o diabo te ataca com uma enfermidade, você tem que dizer assim, ó demônio, você pode pegar o que é teu e bater em retirado, porque eu sou curado. Tá, mas olha o que a gente faz. Para salvação a gente faz isso. Repreende o pecado, não aceita o pecado. Aí quando dá uma dor de cabeça, a Neusaldina. Você está entendendo que a gente que dividiu Cristo, a gente que dividiu o que Jesus fez na cruz do Calvário. A mesma coisa que ele fez para que eu seja salvo, a minha alma do pecado, ele fez a mesma coisa na cruz para que eu ficasse curado no meu corpo da doença. Então fala comigo, pecado para a alma, a doença para o corpo. Exato. A mesma coisa que você repreende o pecado, você tinha que repreender a dor. Só que você não faz isso. E aí você esquece de uma coisa. 1 Coríntios 6:20. Tá compreendendo que eu não preciso esperar nada? Quem conseguiu compreendeu? Eu não preciso entrar no céu para mim. Não, pastor, mas o dia que eu for para o céu, eu vou falar corretamente, aí eu vou ser santo. Ah, espera, espera não. Oh, se eu fosse você, eu me converti aqui na terra antes de entrar. Não, estou esperando, pastor. O dia que eu entrar na glória, eu mudo. Oh, olha, se eu fosse você, eu converti aqui. E a mesma coisa, o dia que eu ficar curado, aí eu vou caminhar como se eu tivesse curado. Não, caminha já agora. Você tem que olhar para trás, para uma obra que já foi consumada na cruz. E não depender do que você está olhando. Porque eu não estou vendo. Você está vendo anjo agora aqui por acaso? Você está vendo anjo? Você está vendo os anjos tocando harpa? Você está na glória? Não. Mas você, quando vem o pecado, você diz que não. Porque você já é salvo pela fé. É forte isso, né? Mas as pessoas, elas têm a tendência de acreditar mais na salvação do que na cura. Só que a Bíblia diz o seguinte: porque fostes comprados por um bom preço. Glorificai, pois, a Deus no vosso corpo e aonde mais? E no vosso espírito, os quais pertencem a Deus. Então, quando Jesus foi até a cruz do Calvário, ele pagou um preço caríssimo na cruz pelo meu corpo, para que eu não fique mais doente, ou pelo menos, não fique mais doente, que eu lute contra as doenças, porque eu já fui curado, e no meu espírito, no meu pecado, no espírito, para que eu não peque mais, ou pelo menos que eu não aceite o pecado. Então Jesus me deu essa oportunidade. E toda vez que você vai ver na Bíblia Sagrada, a cura e a salvação andam juntos. A cura e a salvação, elas têm essa tendência. Se você vai ler o Salmo 103, versículo 2, fala aqui de benefícios. Diz assim, ó: bendize, ó minha alma, ao Senhor. Não te esqueça de nenhum dos teus benefícios. Você sabe o que é benefício, né? Esse ano agora que passou, e ainda acho que tá, ainda continua dando, o governo dá um... auxílio emergencial, é assim que fala? Enfim, ele está dando auxílio emergencial para as pessoas, é um benefício. Mas para você retirar, você tem que ir lá. Você tem que saber lá para quem que está recebendo, ou quanto que a pessoa tem que receber por ano e tal. Mas depois que você se adequa lá, você tem que ir lá para receber. Por isso que você vê formando filas no banco, lá na Caixa Econômica, porque tem um benefício a ser recebido. E se a pessoa ficar em casa? É isso que eu estou mostrando, irmão. A Bíblia Sagrada são benefícios que não foram liberados pelo presidente, mas são benefícios que foram liberados por Deus. E sabe quais são os benefícios? Juntinhos, ó. Juntinhos, casados. Olha o benefício casado, ó. É ele que perdoa todas as tuas iniquidades e sara todas as tuas enfermidades. Perdão do pecado na alma e cura da doença no corpo. Você para de dividir Jesus.
Eu pergunto, Jesus foi preso em duas cruzes ou uma só? Tá, mas por que você divide? Para a salvação você aceita que ele morreu pelos teus pecados, mas por que você não aceita que ele sofreu pelas suas doenças? Porque se você olhar Jesus de frente, ele está morto, ó. Lá na cruz, olha, ele está morto, ele está assim e está morto. Então ele morreu pelos meus pecados. Mas se você pega Jesus de costa, ele sofreu, ele tomou chicotada para que você não continuasse mais doente. Então por isso que você tem que dizer para o demônio: demônio, pode pegar o que é teu e sair da minha vida. Por quê? Porque pela fé eu já sou curado. Pela minha fé. Não, você vai ficar curado. Não, vou ficar curado. Não, já fui curado. Não, você vai um dia entrar no céu. Não, já sou salvo. Sou salvo, já fui perdoado as minhas iniquidades. Só falta eu me apropriar desse benefício. Só falta eu assumir esse benefício. Você sabe que aconteceu uma situação inusitada na Bíblia? E eu digo: Jesus, agora eu entendo tudo. Você lembra daquele paralítico e foi levado por quatro homens até onde Jesus estava numa casa? A casa estava lotada. Aí o pessoal não conseguiu apresentar Jesus. Levaram o paralítico até em cima da casa, abriram um buraco no telhado e largaram o paralítico. Lembra? No versículo 5 diz bem assim, ó. Você lê para mim o que está aparentemente errado, tá? E Jesus, vendo-lhes a fé, disse ao paralítico: filho, perdoados estão os teus pecados. O que está errado para mim aí? Fala. O que aparentemente está errado? Levaram um paralítico até Jesus e Jesus diz para ele: filho, perdoados estão os teus pecados. O que aparentemente está errado? Pois é. Um cara que está doente, ele não quer o perdão. O que ele quer? Tá, mas Jesus disse para ele: perdoados estão os teus pecados. Você está notando que Jesus diz para uma pessoa doente: eu estou perdoando a tua alma dos teus pecados. Mas o cara quer a cura. Aí o pessoal começa a não entender nada na casa, porque o cara quer a cura e Jesus diz: perdoados estão os teus pecados. Olha o que Jesus diz no versículo 9, ó. O que é mais fácil dizer ao paralítico? Perdoados estão os teus pecados, ou dizer para ele: levanta-te, toma o teu leito e anda? Você sabe o que Jesus quis dizer? Para mim, falar para uma pessoa que ela está curada, ou falar para uma pessoa que ela está perdoada, para mim é a mesma coisa. Porque na cruz do Calvário, Jesus naquela época explicando, né? Na cruz do Calvário, para onde eu vou pagar o preço pelos dois. Pelo perdão da alma e pela cura do corpo. Então, para mim, falar para esse paralítico: perdoados estão os teus pecados, ou levanta, toma a tua cama e anda, é a mesma coisa. Para mim é tão fácil igual. Então, é isso que eu comecei a notar na Bíblia. Que para a salvação eterna você tem fé. Você não está no céu, mas você rejeita o pecado. Então, depois que você se converteu, você se arrependeu dos pecados, você pediu perdão para Jesus, você entendeu que foi você o assassino de Cristo, você entendeu que foi os teus pecados que você cometeu que levaram Jesus para a cruz. Aí quando você se arrepende, se batiza nas águas, você não está no céu, mas você vive na terra como um salvo. E assim tinha que ser para a cura. Você não está curado, mas você anda sobre a face da terra como se já tivesse. Isso se chama fé. Você não precisa entrar no céu para ser salvo, você já é salvo aqui. E você não precisa ter o diagnóstico que você está curado para ficar curado, porque pelas feridas de Jesus você já foi sarado. Então, para você, a tua base não é o que você sente. A base da tua fé não é o que os teus olhos veem. A base na sua vida é o que a palavra de Deus fala. Diga aleluia, Jesus. Quem está conseguindo acompanhar o raciocínio do Espírito Santo até aqui? Glória a Deus. Então ele está comentando que notemos a semelhança entre adquirir a libertação da alma da sua pecaminosidade e adquirir a libertação do corpo da enfermidade. Quem concorda que é a mesma lei? É a mesma lei, pessoal. É a mesma lei se você for presenciar. Agora, por favor, irmão, não fique esperando nada. Ele fala uma coisa aqui nesse estudo que eu estou meditando hoje, que ele fala assim, ó: nós não oramos mais para que a cura venha do céu, nem para persuadir a Deus a fazer o que já foi realizado no Calvário. Eu vejo muita gente, inclusive pessoa da igreja, orando assim: ô Deus, vem, vem do céu, me cura, vem Senhor, me cura. Irmão, ele não vai entender. Me perdoe, Deus não vai entender. Até porque hoje Deus, como é que ele está lá no céu? Como é que ele está? Quem está sentado à direita dele? Então, irmão, você não pode pedir para eles, eles já estão sentados, acabou, o papel deles já acabou. E pastor, então a gente está lascado. Não, não, calma. É pai, filho, quem falta? Tá, quem está sentado? Pai, quem está em pé? Que está na minha vida te ensinando o que eu estou pregando agora. É isso que você tem que entender. Mas você fica pedindo para Deus a cura. Se ele já enviou Jesus à cruz do Calvário, ele não vai te curar. Hoje você tem que entender que você já está curado.
Você tem que assumir esse negócio, irmão. Se você não assumir, você vai continuar esperando que Deus te cure. Ele não cura mais ninguém. Hoje o que cura as pessoas é a fé naquilo que já foi feito. Deus cura? Não, Deus curou. Pelas feridas Jesus já foi curado. Então hoje não é pedir para Deus que ele cure você, é você mandar essa doença embora em nome de Jesus. Hoje você tem que chegar para o diabo e dizer: diabo, pode pegar o que é teu e sair. Como assim? Sai agora, porque Jesus já pagou um preço altíssimo pelo meu corpo e pelo meu espírito. Então quando vem um pecado na tua cabeça, com mulher, com homem, roubar alguma coisa, fazer uma coisa errada, o que você faz? Você que é salvo, você repreende, está amarrado, em nome de Jesus, não aceito, vai embora. Ele vai embora ou não vai? Vai, depois de um tempo volta de novo, mas você repreende e você não cai em pecado, certo ou errado? Tá, a mesma coisa, vem enfermidade, repreende, fica ali firme, amaldiçoa ela, não aceita, daqui a pouco a enfermidade também vai embora. Sujeitai-vos, pois, a Deus, diz a Bíblia Sagrada, resisti o diabo e ele fugirá de vós. Tá aí, ó, Tiago 4, 7, ó, sujeitai-vos, pois, a Deus, se sujeite à Bíblia, não aos teus cinco sentidos. Você não está no céu ainda e não aceita pecado, porque você já é salvo antes de entrar no céu. Você não precisa enxergar o céu, você não precisa palpar o céu. Você já acredita no céu pela Bíblia. Você acredita no céu por causa de Jesus. E assim também, você não precisa palpar a cura, você não precisa sentir a cura agora. Você não precisa pegar o exame para ver que está curado. Você já está curado por causa daquilo que Jesus fez na cruz. E aí você vai notar que você se sujeita a Deus, resiste o diabo e o diabo foge de você. Ele vai embora. É assim que ele vai. Agora você para desse negócio de ficar persuadindo Deus que ele te cure. Como é que ele vai te curar, irmão, se ele já fez isso? Então a gente acabou entendendo o quê? Que a cura é uma obra consumada por um Deus que está inteiramente interessado na gente. Se Deus não tivesse interessado em você, ele não tinha mandado Jesus. Jesus não tinha vindo sobre a face da terra se Deus não tivesse interessado no ser humano. Deus é um Deus amoroso, que ele não quer curar você, ele já curou você. Ele deu a oportunidade de você receber essa bênção. Deus não vai te salvar, você já é salvo. Agora você tem que retirar esse benefício. Já foi liberado pelo presidente, não da república, mas presidente do céu. Ué, o presidente não liberou aí o benefício para todo mundo? Todo mundo não, o pessoal lá que tem as características para receber. Mas enfim, ele liberou. E se você não for no banco, você não recebe. A mesma coisa, Deus já liberou um monte de bênção para a gente. Se você não entender, você não recebe. E finalizando, então, a cura é uma obra consumada por um Deus que está interessado em nós. Porém, temos de nos apropriarmos dela pela fé, sabendo que a obra já está feita agora, hoje, nesse momento. Independentemente dos teus sintomas que você possa sentir ou ver. Independente do que você sente. Independente do que você está vendo hoje no exame. Escute o que eu vou falar para você, você já está curado. Fale hoje para esse inimigo, para esse espírito de enfermidade que está por detrás desse problema, que você não aceita esse negócio. Aplauda bem forte ao Senhor. Se coloque de pé. Gostaram da mensagem? Quem conseguiu entender o relato do Espírito Santo hoje? Quem está sentado hoje no céu? Deus, Jesus. Quem está te ensinando agora na terra? O Espírito Santo. O Espírito Santo, ele que está te dirigindo. Então aqui na terra nós usamos o nome de Jesus. Aqui nós usamos o nome de Jesus. A autoridade que há no nome de Jesus. Aqui a gente vai acabar aprendendo a palavra de Deus. E você para com esse negócio. Ai, Senhor, eu te peço, me cura. Ai, Senhor, eu te peço, vem do céu e me abençoa. Ele vem, irmão. Ele já veio, irmão. E eu vou te dar uma, não sei se uma boa notícia para uns, para outros, deve ser uma má notícia. Mas quando Jesus voltar, irmão, a segunda vez não vai ser para te curar. E nem para te salvar. Ele vai ser apenas para levar as pessoas que já são salvas. Então, né, você não vai ficar esperando que Deus... Né? Então a esperança ela é passiva, ela é parada. A esperança ela aguarda. A fé não, a fé ela já age. Independentemente do que está sentindo ou não. Aleluia. Vamos repreender esse negócio agora aí. O teu corpo é templo do Espírito Santo. E assim como você repreende o pecado na alma, você tem que repreender a doença no corpo. Os dois já foram comprados por Jesus na cruz do Calvário. O perdão das tuas iniquidades e a cura das tuas enfermidades. Levante as tuas mãos, feche os teus olhos agora, Pai, em nome de Jesus Cristo. Nós estamos entrando agora em oração e nós estamos para declarar aqui que essa enfermidade não tem autoridade no meu corpo, como o pecado não tem autoridade na minha alma.
Demônio, você não pode na minha alma com pecado e não pode no meu corpo com enfermidade, porque pelas feridas de Jesus nós já fomos sarados. Já fomos sarados, já fomos sarados. E eu estou declarando a partir de agora força diabólica. Eu estou declarando a partir de agora força satânica. Você que vem tentar matar, roubar e destruir, essa pessoa não é uma pessoa doente que quer ficar curada, não. Essa pessoa é uma pessoa saudável, a qual o diabo está tentando colocar uma enfermidade. Não aceita essa enfermidade agora. Não aceita essa artrose, essa artrite reumatoide. Não aceita agora esse caroço, esse cisto, esse quisto, esse mioma. Esse demônio colocou esse negócio no teu corpo, você pode dizer para ele agora, pode soltar, pode sair da minha vida agora, agora, eu te resisto agora, porque eu já estou curado, e eu não preciso esperar nada, eu não vou esperar a cura divina, eu já estou curado. Há 2021 anos atrás, foi liberado para mim esse benefício, e essa pessoa está usando desse benefício agora. Essa arritmia que essa pessoa tem, essa pessoa quando está parada, parece que o coração vai saltar pela boca. Essa pessoa com uma dor forte de cabeça, um formigamento no braço, é uma dor forte no joelho, uma artrose, uma artrite reumatoide, eu repreendo agora esse caroço que apareceu um pouco abaixo do ouvido, eu estou amaldiçoando em nome de Jesus Cristo, eu estou dizendo força satânica, sai, sai, vai embora, em nome de Jesus Cristo, esse mal no estômago, esse refluxo, essa doença celíaca, que essa pessoa não pode comer glúten que passa mal, essa intolerância à lactose, essa pessoa que tem um problema na digestão, é um mal que essa pessoa tem por dentro, é no estômago, no intestino, é no fígado, eu repreendo agora e sai. Esse corpo é templo do Espírito Santo, esse corpo é templo do Espírito Santo, e você fala pro diabo, meu corpo não é morada de demônio, o meu corpo é o templo do Espírito Santo. Isso, e começa a declarar, eu sou saudável, pode declarar, eu sou saudável, eu sou abençoado, não por causa dos meus sintomas, não por causa do meu corpo, mas porque a Bíblia diz que eu sou saudável. Jesus Cristo te dá saúde agora, Jesus Cristo te dá saúde, fique curado agora corpo, fique curado o corpo agora, fique curado, receba a saúde divina agora, amado, desejo que você vá bem em todas as áreas, e que tenha saúde. Assim como bem vai a tua alma. Aleluia. Pecado na alma e doença no corpo, eu não aceito. Eu não preciso entrar no céu para me comportar como salvo. Eu já sou salvo antes. Eu não estou esperando entrar no céu. Eu já sou salvo aqui. E eu não estou esperando o diagnóstico médico para viver como uma pessoa curada. Eu já sou curado. Isso é fé. Isso agrada a Deus. Isso traz a resposta divina. Então grite bem alto: não vou ficar curado, já estou curado. Aplauda bem forte a Jesus. Bem forte ao Senhor. Glória a Deus.